se nós refletirmos, se amar um ao outro, essa menina é uma dor de violência. Todo dia, cuidado com o dia, dizer assim, hoje eu vou te amar mais do que ontem. Amor, eu te amo muito. Daqui a pouco eu tô aí pra gente se encontrar no altar e ficar junto pra sempre. Eu te amo. Hoje é um dia muito especial pra nós. Tô muito feliz, tô muito realizado por esse momento. Tô até um pouco emocionado. Vai ser um dia hoje. O dia foi bom. Meu amor, te amo muito, viu? Tô correndo pra te encontrar aí no altar, pra gente selar nossa união. É um momento muito feliz mesmo. Fique com Deus. E agora seremos marido e mulher.